Hoje eu trouxe mais um pontinho para o canal. De um lado ele fica assim, e do outro lado ele fica assim. De acordo com aquele livro 1300 pontos, esse ponto se chama fundo tecido horizontal. E o lado direito do ponto não é esse aqui que nós estamos acostumados, é esse daqui. Por isso, fundo tecido horizontal. Esse é o nome que está no livro. E fica assim. Por conta disso. Mas eu confesso que eu já utilizei esse lado aqui também. Eu trabalho com os dois lados. Eu já fiz trabalho com esses dois lados aqui. Esse ponto não é difícil de fazer, ele consiste em apenas duas carreiras de repetições. Pede uma quantidade que seja múltiplos de 3 mais 1, mais os dois pontinhos de bordas. Esse pontinho não envolve laçadas. Esse efeito aqui é porque envolve pontos sem fazer. Eu estou fazendo uma amostra aqui com 21 pontos em uma agulha número 5 e um fio compatível. E a primeira carreira vai ser toda em meia. Viu? Duas carreiras trabalhadas apenas nesse ponto, uma toda em meia. Ponto fácil mesmo. Primeiro pontinho de borda aqui. Lembrando, né? Como se eu estivesse começando aqui embaixo a primeira carreira. Como se eu tivesse acabado de colocar os pontos aqui. Então, a primeira carreira, o pontinho de borda, eu vou só passar para a agulha sem fazer. Mas você pode fazer em tricô ou em meia, do jeito que você quiser. Então, seguindo a sequência toda em meia, eu vou fazer o meu ponto meia, pegando pela alça de trás, porque o meu ponto meia é torcido. Mas você pode fazer o ponto meia normal. Esse pontinho não tem muita elasticidade, apesar, né, de parecer aqui com uma barra, parece dois meias aqui e um tricô ressaltado aqui no meio. Ele fica justinho, ó, ele não tem elasticidade. Eu estou terminando aqui a primeira carreira, toda em ponto meia. Vou fazer o meu último pontinho de borda em tricô. Vou virar o trabalho e a segunda e última carreira do ponto eu vou fazer da seguinte forma: primeiro pontinho de borda sem fazer. E a sequência agora vai ser assim: um meia e dois pontos sem fazer em tricô. Faço um meia. E com o fio na frente mesmo, eu vou passar para essa agulha, né? Dois pontos sem fazer em tricô, por isso o fio na frente. Um, dois, faço um meia. Passo dois pontos sem fazer. Um, dois, faço um meia. Passo dois pontos sem fazer. Um, dois, faço um meia, passo dois pontos sem fazer. Um, dois, faço um meia, passo dois pontos sem fazer. Faço um meia, passo dois pontos sem fazer. Faço um meia
E o último pontinho de borda eu faço em tricô. E é só isso. O ponto fica desse jeitinho aqui. Bem diferente. Eu uso mais esse lado aqui. E se você gostou, por favor, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilha. Ajuda a divulgar o canal. Se você ainda não se inscreveu, por favor, eu peço, se inscreve e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E eu agradeço, muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo.